Boa tarde a todos, sejam bem-vindos a esta live, esse bate-papo, essa conversa é, dessa série, desse projeto, na verdade, chamado RetroGIS. A ideia é justamente a gente ter é, uma série de vídeos, comentários, materiais, enfim, sobre o, a história do geoprocessamento, principalmente aqui no Brasil, né? Essa história que com o tempo acaba se perdendo, né? É, e o principal na verdade ponto dessa, desse projeto, é, ao meu ver pelo menos serão as entrevistas que na próxima semana a gente vai estar tá anunciando né, os nomes dos entrevistados confirmados, na verdade dos convidados confirmados é, e vocês vão gostar bastante. São nomes bastante conhecidos aí na área de geoprocessamento no Brasil. e lógico a gente espera também a, a sua indicação de nomes, a sua sugestão de quem poderia participar, porque a ideia desse projeto é justamente isso: a gente guardar, registrar um pouco da, da história do geoprocessamento, sistemas de informações geográficas, GIS, etc. É, aí o conceito mais amplo, né? inclusive geomática, enfim, do uso principalmente aqui no Brasil. E essa série de lives aqui, que na verdade hoje é quase um teste para outras lives também, é, e se, claro, se a gente tiver uma boa receptividade aí, o pessoal gostar. Eu continuo, inclusive, fazendo outros. A ideia é que apresente ou relembre e contando algumas histórias e não é estudando software antes, é entrando, mexendo, fuçando, junto com vocês aqui. Na verdade, alguns softwares clássicos que estão dentro ou é, estão nesse guarda-chuva chamado geoprocessamento. Hoje, por exemplo, a gente vai. É, eu não sei se vocês lembram, né? Tá aqui, ó, do PC Globe, tá? Um software lá do início da década de 90, que pelo menos para mim marcou muito. Eu tenho certeza que ele foi um dos responsáveis pelo, é, por depois eu escolher ir para a área de geografia, né? E depois isso pode ser uma história para um outro dia, né? Como no terceiro colegial eu resolvi, ao invés de engenharia, ciência ou alguma área da computação, ir para geografia e é aplicado para o geoprocessamento espe é, especificamente, mas isso é história para um outro dia. E. A ideia se a gente tiver continuidade aí, se o pessoal gostar, então deixa comentário, deixa like, etc., para a gente ter esse feedback. Você também pode deixar sua pergunta, é, sugestão aí. Entra no www.menti.com e usa o código 248663. Ou aí no comentário você deixa seu comentário. E depois a gente vai respondendo aí. Mas a ideia, essa aqui já está cumprida, né? Já estou falando aqui há 5 minutos só para apresentar um pouco a live. É, mas a ideia é que depois do PC Globe a gente mostre um pouco do SimCity, que eu acho que marcou muita gente aí também. O próprio SimFarm, que era o SimCity Agro, né? É o Agro 4.0, já em disquetes de 1,44 megabytes. A ideia. É, e outras ferramentas, o próprio arquivo para Windows 3.1, muita gente não conhece. Então a ideia é a gente rodar, conversar um pouco, mexer no software é, e bater um papo sobre ele, lembrando algumas coisas dessa área. Nessa série de vídeos chamada Você Se Lembra, né? É, a ideia também aí é que a gente, como eu disse, o principal, pelo menos eu acho, desse projeto serão justamente essa série de entrevistas com grandes nomes, pesquisadores... É, que construíram, na verdade, não só conceitos sobre geoprocessamento, mas foram pioneiros nessa área e no Brasil, quando ainda. Porque hoje, né? Assim como o agro é pop, o gel é pop, todo mundo está criando um mapa online, dashboards tem ma... mas enfim. Mas há um tempinho atrás essa área geoprocessamento era uma grande desconhecida, ou até alguns tinham medo. Mas chega disso aqui, vamos entrar mexer um pouquinho com o tal do PC Globe, como eu disse, foi um dos programas, talvez, iniciais aí que me levaram para o processamento Eu vou rodar aqui primeiro o PC Globe versão 3. E o legal é que tem uma outra ligação com, com a minha proximidade com os computadores. Eu lembro do meu pai me levando no, na transportadora, onde ele era o contador, para eu ver um joguinho na época lá, e talvez tenha sido o primeiro jogo num PC XT... É, porque antes eu só conhecia TK 85, etc., e esse jogo foi esse aqui, eu acho que muita gente lembra dele, né? Então muita gente deve lembrar e alguns devem estar se perguntando, mas o que, que tem a ver o príncipe da Pérsia, com o PC Globe? é porque é da mesma Brother Bound, ou pronuncia-se algo parecido com isso, que também é a produtora aí de uma série de softwares educativos, inclusive o PC Globe. Então, só para entrar rapidinho aqui, eu vou entrar então agora, e aí eu estou lembrando aqui, o primeiro contato com o PC Globe que eu tive foi com a versão 3 e ainda com o monitor de CGA em fósforo verde, como esse aí. Alguns aí não vão nem lembrar o que é fósforo verde, monitor CGA. E a ideia dessa série é justamente o quê? Falar com o pessoal mais velho, claro, né, que lembra. Mas o pessoal mais novo também que tá, não está entendendo, deixa comentário, deixa, deixa sua, sua sugestão aí também, porque a gente pode fazer alguns vídeos mais específicos, é, comentando algumas coisas mais técnicas também, tá? Mas, é, por agora, o que, que a gente vai entrar aqui? PC Globo. Pessoal, talvez essa aqui tenha sido a minha primeira aproximação, ou foi na verdade, um Atlas digital, com o que hoje a gente tem num WebGIS, do que hoje a gente tem em é, nossos celulares, a gente tem é, disponível em qualquer momento, em qualquer lugar, em qualquer dispositivo. Esse PC Globe 3.0 rodando aí ainda em monitor CGA é uma incrível ferramenta, né? É um software, na verdade, aí, educacional, na, na verdade, também, claro, né? Onde você tem dados, né? é, Claro que há dados que não. Aí a gente não tinha conexão com a internet. Esse, por exemplo, são dados até 1989. E aí eu tenho uma série de opções aqui, por exemplo, um mapa Mund, eu posso selecionar uma região, um continente, por exemplo, eu quero selecionar a, a América do Sul. Ele faz a seleção para gente. Incrível, né, pessoal? Pelo menos na época. Hoje o pessoal mais novo está falando que absurdo, que coisa simples, né? Mas isso aqui é o início de... E uma aplicação que não era um sistema de informações geográficas completo, né, pessoal? Estricto senso. Mas é uma ferramenta de geoprocessamento, né? E hoje a gente ainda fala da, do, do, da inclusão de mapas digitais. Veja aí, um, aplica... um software de 1991 para o MS-DOS, né? Eu posso... Deixar um país ativo, então, por exemplo, eu vou quero deixar qual país que está ativo nesse momento? Estados Unidos. Então ele faz ali uma rachura, né? um mapa temático para mim, é, ele vai fazendo na tela é, o PC Globe aqui. Eu vou colocar novamente tela cheia. E aqui eu posso também, olha só, ele já era compatível com o mouse, né? point shoot, ou shot, ou seja, eu posso clicar é, num, num país, posso selecionar um país, uma cidade, eu vou selecionar. Um país, por exemplo. E aí eu vou selecionar o nosso país aqui, Brasil. E agora ele se tornou o um mapa ativo, como ele chama ali embaixo, né? Mapa ativo. Eu posso, então, aqui, a partir disso, se eu tenho um país selecionado o Brasil, eu posso, por exemplo, ir em Database. E tenho dados para o país ativo, para o Brasil. E olha que incrível isso, pessoal, lá atrás, né? Em 91, 90, enfim. E essa aqui já é a versão 3, né? A versão 1 e 2, eu não... Te... Quando... Eu... Era novo e não tive acesso a elas, e também não encontrei aí, até porque para o DOS essa versão foi a mais começou mais forte aí na versão 3. Então, olha só, o Brasil, né? Dados estimativa para 2000, né? É lógico, porque esse aqui aplica, a gente. Inclusive para 90 também é uma projeção. Você tem população. De, olha só, pessoal, isso aqui na época né você ter a pirâmide etária. É, é, para seus trabalhos, para suas pesquisas, há um toque aqui do computador, era muito muito interessante, né? aqui a distribuição agricultura, indústria, serviços, olha lá, isso aqui a gente vai acompanhando a mudança no próprio país, né? como a gente foi mudando, é, pegando esses softwares mais clássicos, é, as, as línguas, é, as estatísticas de saúde, olha só nesse tempo aqui, né? É, hospit é, cama, hospitais 5.426. E leitos 445 mil. Vamos comparar, talvez, com os dados de hoje, né? Mas enfim, pessoal, as principais cidades, né? Brasil, São Paulo tinha 10 milhões e 100 mil nessa atualização. Qual era o código de dados? Ou seja, eu tenho aqui um Atlas, realmente, né? E para os brasileiros, a gente lembra principalmente do Guia Abril, né? Mas a gente tinha, então, aí, tem, né? Na verdade, uma série de dados e agora ficou até como um, um momento histórico aí, né? Guardado aí. O presidente era o Fernando Collor de Mello, vice-presidente Itamar. Os principais é, pontos de cultura, turismo, isso a gente tem. Ou seja, para, quando eu vou lá selecionar país, eu tenho todos, ou quase todos, né, os países do mundo. Né? Ao, imagina isso lá em 91, pessoal. Então, essa ferramenta realmente me deixou, eu fiquei, ficava horas e horas aqui. É, clicando nas, nos países e aí olha que legal isso aqui né eu tenho se meu país ativo é o Brasil eu posso ter mapa base eu tenho o mapa das principais cidades eu tenho a topografia pessoal elevation eu tenho os principais aí rios afluentes enfim eu tenho a legenda dessas features e eu tenho aqui outras opções, como por exemplo, eu consigo fazer um print screen da tela para colocar num trabalho, eu consigo imprimir, e aí vocês é, viram aqui, né? Eu consegui aqui a partir de algumas. um trabalho com o Dosbox e uma, uma outra distribuição do Dosbox, eu consegui inclusive fazer impressão, né? Aquele ali é o cartazinho de divulgação, estou usando o print master né? Então, eu tenho eu posso imprimir isso, eu consigo ver. É, as time zones. Hoje, isso, pessoal, é banal, né? Mas eu tenho um aplicativo, um software que eu pudesse consultar. Olha só. Qual é o horário local em qualquer cidade. Eu posso mudar a cidade de referência. Qual é a cidade... Aqui, o local de referência tá Phoenix, Arizona. Eu vou trocar, então, aqui o local... O país de referência Brasil. E vou colocar aqui, selecionar a cidade. Eu vou colocar... Eu não tenho procura aqui, eu vou ter que ir lá pro. Vamos colocar Brasília como referência o nosso horário. Pelo menos aqui. Teria São Paulo, Brasília. E ele trocou lá. E aí eu tenho GMT-3. Pessoal, muito interessante. Eu, pelo menos, aqui, eu acho que a ideia dessa série é resgatar justamente algumas reminiscências dessa época, né? que hoje é tão simples você entrar no Google, ou num WebGIS ou criar um mapa online, etc. E isso nessa época era uma grande novidade e é uma bela ferramenta, na verdade, para ensino, para aprendizado. Eu tenho aqui conversão de moeda também, vejam lá, né? Eu vou mudar aqui a base para... Vamos ver qual era... Era cruzado na época desse software e eu consigo mudar isso aqui para, por exemplo... Estados Unidos. A gente tinha lá a cotação, né? 100 dólares, 100 cruzados dariam aproximadamente 6 dólares aí, tá? Então você consegue fazer as conversões de moeda, inclusive atualizar, mas não vamos atualizar com a moeda de hoje para não assustar ninguém que está assistindo esse vídeo no futuro. Isso aqui é interessantíssimo, pessoal medida de distâncias entre cidades, ou seja, e também o bearing, né, a orientação, então eu posso, por exemplo, cidade de origem como que eu vou, e aí eu vou colocar, vamos procurar lá São Paulo, por exemplo São Paulo e aí eu quero cidade, vamos deixar Los Angeles, e aí tá lá latitude, longitude, eu posso adicionar se não tem a minha cidade, eu posso colocar uma longitude, uma, uma, uma latitude cadastrar um, uma nova uma nova cidade um novo ponto de referência vocês estão vendo que está em, em milhas né eu posso aqui mudar na verdade os parâmetros mudar para sistema métrico e aí quando eu vou consultar por exemplo lá o ou... eu vou estar tá lá em quil... então de São Paulo a Los Angeles aproximadamente 9.895 quilômetros tá e aí eu posso mudar aqui eu estou no monitor de fósforo verde mas conseguiria trocar as cores e tenho, como eu disse, né? Consigo fazer aqui comparação entre países. Então eu quero, por exemplo, comparar a população de 1975. Eu tenho lá então os principais China, Índia, União Soviética ainda, né? Estados Unidos. Então eu consigo fazer comparação entre países, consigo fazer comparação entre bases de dados. Então, por exemplo, distribuição de idade, e aí o Brasil eu consigo comparar com outro país. E quando eu tenho, então, a gente está passando basicamente por todas as ferramentas aqui, né? O mundo, região. Inclusive, aqui é interessante, na verdade, um registro histórico aí que a gente é, tem, na verdade, no, no nosso PC Globe. Opa, estou adiantando aqui a próxima versão. No nosso PC Globe aí, o que vocês têm é, são os grupos, por exemplo. Então, vejam que a gente ainda não tem. União Europeia, etc., porque são temos OPEC, temos Pacto, é, Conferência Islâmica, então NATO, que era, OTAN, então aí eu consigo fazer é, as seleções aí. Como está com o país ativo, por isso que ele levou para o Brasil. Tem os países, o país, database, utilitários, e sair. Por que, que eu quero sair? Vou salvar os parâmetros, porque agora deixei o Brasil como padrão, né? Por que, que eu estou saindo dele? Até porque a gente já ficou um tempinho. Porque eu quero mostrar aí uma bela evolução quando já a gente né quando foi feita a troca lá em casa para o monitor VGA né é, aí a gente vai conhecer então e aí eu conheci também o PC Globe agora na versão 4 e aí foi uma grande diferença né pessoal no PC Globe 4 porque além do monitor já ser VGA o que eu tinha a gente tem aí o próprio. Vamos acertar aqui. Eu tenho aqui no próprio PC Globe um recurso que eu perdi há horas brincando com isso, porque além do que a gente já tinha e aqui ficou muito mais legal, né? Eu vou deixar, é, por exemplo, vou apontar aqui como nosso país eu quero o Brasil, né? Então vou selecionar aqui com o mouse Brasil. E aqui no Brasil eu tenho, olha só, colorido, né? As ele... Olha que interessante, né? Ainda tá em fit, né? Porque a gente tá em outra versão, então eu venho mudar parâmetros, mudo para métrico, ótimo, olha lá, acima de mil metros, elevação. Eu tenho de novo aí as features, as montanhas, mas o recurso que eu tinha comentado é esse aqui: os hinos nacionais, pessoal, olha que legal isso. Para mim, pelo menos, né? e depois o pessoal fala que é meio maluco ir para geografia, só pode. né? Isso aqui para mim era um recurso incrível. Né? Você tinha, inclusive aqui nos utilitários, você tem as bandeiras. Isso aqui é muito legal. Lógico que aqui, para alguns mais críticos, né? a gente está lógico falando do que, pessoal. É uma geografia é, é, tradicional, bandeiras, mapas, países, sim. Mas esse, pensem só, essa versão aqui que a gente está trabalhando é a versão de 90, que é o PC Globe 4. Vejam só, eu tenho um Atlas antes de ter acesso à internet altamente é, acessível, etc, etc, e eu posso fazer meus trabalhos escolares aqui tranquilamente, que era o que acontecia, o que eu fazia. Eu copiava os dados desse programa, citando a fonte desde cedo, claro, né? Os professores não entendiam muito o que era citar tal de PC Globe, mas eu tenho lá, se o país é ativo, eu posso, por exemplo, ver lá é, comparação entre países. E aí eu posso selecionar popular, como eu disse, 80, 89 e 90. E a gente vai lá no. OK. Vejam só a comparação entre os países. China, Índia, União Soviética ainda também. Vejam, eu posso apresentar dados aí de população no mapa e ele vai criar para a gente, deixa eu ver se eu consigo melhorar a tela para vocês aí, opa, eu consigo aí justamente criar mapas temáticos, lógico, eu não tenho, e hoje eu tenho recursos muito mais avançados, né? É, num, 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 num site qualquer aí de criação de mapa, mas vejam, eu consigo criar mapa, população de 90, 89, eu tenho aqui também a possibilidade de imprimir, de criar uma imagem, né? um PCX para você colocar no seu trabalho, também tem as conversões de, é, é, de finanças, né? de dinheiro, tenho aqui os dados né? para o Brasil, vejam, também considerados ali simulação para 2000 né? projetados, a pirâmide etária, vejam, colorido. Pessoal, então, isso aqui, hoje, e essa é a ideia dessa série, você se lembra, né? São aplicativos que estão, ou softwares, né? Que estão ligados ao geoprocessamento. Muita gente acha que tudo começou depois do Google Earth ou algo assim, né? E vejam, nós temos muitas ferramentas, e essa é uma das primeiras que eu quero mostrar para vocês aqui, é, explorando junto. Vocês viram que o formato, é, pensando em fazer em formato de lives, é justamente esse, para a gente poder conversar um pouquinho, mostrar o software, mostrar como funciona. E eu quero agora, com vocês aqui, mostrar uma última versão. Essa, de verdade, eu não lembro de ter utilizado na época. Tá? Mas ela não tem, basicamente, muitas diferenças. É mais atualização de dados, que é o PC Globe 5. Tá? Vejam lá que ele é de e 90 e 2 Então aqui a gente já tem uma versão mais atualizada. Eu, particularmente, não utilizei na época, não lembro de ter utilizado. É, e basicamente o que eu encontrei aqui de diferenças é a atualização de dados. Vejam que a gente pode selecionar aqui continente, regiões, é, a, os países, né? E aí a gente pode, point shoot, shoot né? Ou seja, eu posso ir lá e clicar e aí a gente veja que aqui a gente já tem uma diferença aqui a gente já está como Rússia né então aqui a gente já tem atualizado nessa justamente nesse período de transição então o PC Globe além de tudo né é um registro histórico do que a gente estava passando é, na geopolítica mundial né todas as mudanças enfim então também é um, um software que vale a pena conferir para quem e pessoal, deixa aí os comentários, né? Se vocês lembram, se vocês brincavam, porque na época pode ser ah, crianças, adolescentes, enfim, se vocês usavam já como fonte de dados, por exemplo, para fazer alguns trabalhos, como eu nerdão lá já, já mexia, mas lembrem-se, né? Eu conheci com o PC Globe 3, né, que ainda era fósforo verde, mas onde eu realmente explorei esse recurso que me deixou maluco na época, que era justamente ter os hinos nacionais, né? Então vamos ver aqui, por exemplo, o hino da Rússia. E aí a gente tem é, o hino sendo... Aqui a gente não tem o hino, olha lá, porque estava no período de transição. Eu tenho as principais cidades. Estão vendo, pessoal? É muito interessante porque aqui você está explorando um outro período histórico, né? Vamos trocar aqui, então, por exemplo, selecionar um outro país. Então eu vou selecionar aqui um outro país. Vamos selecionar a Bolívia, do meu amigo Rafael Beltrán. Deve estar assistindo a gente aí. Então, Bolívia. E lógico que tudo isso embalado a ao, ao ultra é, qualidade né, da nossa PC Speaker aí, né? Então, ainda não tinha compatibilidade com é, placa de som. Versões posteriores mudaram de nome, então não vão caber nesse vídeo, né? É, e, e agora, inclusive, eu lembrei, além do Príncipe da Pérsia, o produtor, fabricante, enfim, desse software é o mesmo, porque é um software de, de edutenimento, né? Ou seja, de entretenimento para aprendizado, do da Carmen Sandiego, de toda a série é, é, onde está a Carmen Sandiego. Então, vocês têm aí também um histórico aí, Dessa empresa, né, uh, criando muitos softwares conhecidos na época, aí o Print Shop, que era esse aqui, é o Print Master, que é quase uma cópia né, do Print Shop deles. Mas enfim, pessoal, então a ideia dessa série é, já passou muito, já foram 26 minutos. A ideia era para ser algo rápido. Eu espero que vocês tenham gostado. Deixe comentários, se inscreva no canal, deixe o joinha aí para que a gente possa. A ideia é a gente fazer vários e vários vídeos aí no formato eu espero cada vez até mais compacto, ou se vocês quiserem a gente pode fazer depois vídeos mais completos aí explicando outros aplicativos, softwares, enfim, do dessa época inicial, né? vamos chamar assim do geoprocessamento, dos sistemas de informações geográficas, que é esse projeto RetroGIS. Eu convido você a entrar no site também, né? É você pode retrogis.net ou entrar lá no geografia das coisas.com.br meu nome é Abimael Sereda Júnior vocês viram aí né passando e muita gente a maioria assim no canal eu agradeço aí o pessoal que vai assistindo os vídeos e vai é, se tornando aí é, constante no canal e como eu disse aguardem para as próximas para a próxima semana espero eu, eu aí um vídeo também rápido já contando as novidades de quem os primeiros entrevistados da temporada 1 do projeto RetroGIS, dos professores, pesquisadores, é, membros de é, órgãos públicos, privados, empresários, enfim, que fizeram a história do geoprocessamento no Brasil. Então, agradeço muito a atenção. Hoje a gente discutiu, viu um pouquinho aí do. PC Globe, se, e deixa seu comentário se você quer que a gente explore este ou outros aplicativos. Muito obrigado e até a próxima!